Pode entrar. Ô, pai! Pai! Tá vendo quem é, vovô? Tá lembrado de mim? Tá vendo quem é? É o galo, vovô. Isso é aquela peça do galo? É, vovô, mas eu disse ao senhor... Ei, olha. Eu vou explicar ao senhor. Calma. Olha, tu tá lembrado do que tu fez comigo? Deixa eu explicar. É por isso que a gente veio aqui. Calma, vovô. Eu quero lhe explicar. A gente veio aqui pra isso. Essa boca pra se explicar. Deixa eu lhe explicar. A gente veio aqui pra isso, homem. Tenha calma. E o outro foi tudo. Foi cada safado. Não, vovô. Foi mais safado do que esse. Tu ainda tem pra quebrar aquela mulher pra mim? E tudo, não foi? Tudo na vida, não, tudo na vida tem a desculpa. Eu tentei falar com ele pelo WhatsApp, ele não aceitou não. Eu tentei pedir desculpa, mas eu tentei pedir pessoalmente. Eu passei três dias, três noites chorando. Isso foi uma safadeza. Se fizer... Sabe por que tu não tá na tapa comigo, tu e tu? Porque Manatequim me mostrou uma filmagem que me deixou quebrado. Foi quando você deu um fogão à sua mãe. Vendo, vovô? Aí tá você, vendo? Eu vi que você tá não era tão safado quanto eu pensava. Ouvir, porque eu tô só seu aniversário hoje. Pai! Meu Deus do céu, velho. Que situação. Ó pra aí, vovô. É, meu aniversário, né? Ó pra aí, vovô. Não, ô, galo, ô, galo. Entra aí. Meu pai fazia isso. Não, só não. Ô, galo, vovô. Só não. Homem da sua qualidade, homem da sua capacidade. Obrigado. Você é um homem de vergonha. Obrigado. Seu Luiz, não é outra peça. Olha, eu vou dizer um negócio outro. Eu vou dizer um negócio, se for outra peça de outro molde, dessa vez... Não. Papai, casa bem organizada. Casa bem organizada, mas você cadê o moço? É. Só dá um chão, hein? E essas cadeiras pintadas de preto é bonita demais. Isso é natural. Se isso for um bode, não tem exército no mundo que empata a gente não brigar. Você passa com 200 pessoas. O senhor vai gostar. Esse presente vale 1 milhão. É mesmo? Vamos ver aí. Parece que é um negócio que daqui a pouco eu gosto, rapaz. Rapaz! Puxa aí! Agora eu vou fazer o seguinte, com todo respeito ao meu time, eu vou dormir do lado de cá, sabe? Porque vamos peidar não machu... do leão, sabe? Porque é, vamos soltar peidar do leão, sabe? Exatamente. O leão merece respeito, né? Merece respeito. Né? Obrigado, galo. Galo! Ô, galo! Galo! Mas, né, Tiquinho, esse filho de rapariga, isso é um cabra safado. Acho que é isso, vovô, calma, velho. Me iludiu, me levou pra Bahia, dizendo que nós íamos fazer um filme lá, e chegar lá, ia ganhar um dinheiro, não sei o que, coisa e tal, ia ter três negras pra comer. Não comi ninguém, não ganhei dinheiro, gastei um dinheirinho que eu tinha ganhado na Lampião Bete. Gastei todinho, vovô, mas a gente foi tentar, né? Agora, lá em Salvador foi muito bom. Os porcos chegam aqui, olha quando falei. Aí diga ao galo o que foi que aconteceu quando o senhor chegou em casa. Ah, velha braba, que só o cão. Quando cheguei aqui, a velha não queria nem coisa comigo. De noite, nós chegou de noite, ainda deixou eu dormir. Aqui eu precisei muito da sua... Aqui é rindo, né? É bom também, não é? Não, né? Tá em casa, né, mané? Tá em casa, tá em pouco. Uma velha, coisa e tal, tem uma comidinha, tem um negocinho. Se quiser água, tem aqui, viu? Garrafinha de água. Se quiser água, tem água. Quero. Ainda é, né? É da torneira. Pelo detalhe da garrafa. Não sei se ela tá boa. Agora tem, não tá muito gelada não, porque faz 3 dias que ela tá aí, entendeu? Sabe que dentro é martela? Tem martela? Eu falo, com tudo, você vai, diz que vai pra engordar, isso que é bom pra pessoa, o meu microfone que tem dentro da pessoa. O senhor nem ia receber o povo aqui. Não quero essa água não, meu filho, cadê? Não, que é pra tomar na mesa. Olha, eu vou dizer um negócio a tu, eu tava precisando, porque manete aqui, eu não... Tu pode jogar a culpa pra mim. Culpa de sua mamãe, moleque. É, tira a casca.
Ele tá nervoso, cara. Ele tá nervoso. Aí tu falava com ele agora. A senhora se compadeça de seu sofrimento. De seu sofrimento. Sofrendo demais. Eu nem conheço. Não, esse rapaz é galo. Esse rapaz é galo. É da internet. É gente boa. Todo mundo gosta dele no Brasil. Não, que eu tenho que fazer. Que é isso, minha senhora? Você é um homem de vergonha. Obrigado, mano. Obrigado. O amigo dele faz parar igual a ele, né? É não, eu não. Sim. A senhora não arranja um... Oi, não arranja um marido dessa qualidade. Eu não quero 50 anos. De jeito nenhum dessa qualidade nenhuma. É, minha sogra. Ele é velho. Minha sogra. Fala, porra. Tu é? Minha filha, eu só vim da cabeça. Fala. Eita. Ave Maria. Diz que é doido. Eu sou doido. Minha cabeça tá ruim, eu tô fazendo coisa assim. Tá doido, eu vou internar e eu fico livre de uma vez. Rapaz, galo tá aqui, minha senhora, desculpe o homem. Vem de lá do sertão pra me ajudar. Galinha, porco, o que quiser, não me interessa. Eita porra. Galo, eu quero dar um negócio a tu, galo. Desculpa aí, galo, assim a minha liberdade. Sua mãe é viúva, é, galo? Poxa, vem o papo do velho, meu irmão. Vou dizer um negócio com todo respeito, que o senhor parece ser meu pai. Obrigado. Meu pai, mas minha mãe é viúva, viu? É viúva. Pô, e ela arrancou o dedo de comer merda que tinha aqui. Aí mamãe não quer casar mais, não. Quer mais, não, mamãe. Quer mais, não. Não é assim eu querendo pegar sua mãe, não. Que pega? Não, nem penso. Isso existe, meu irmão. Nem penso, não. Que conversa é essa? O cabra vem dar um presente a tudo. Vai dar um presente, rapaz. Galo, se fosse você, papapá, você tem que entender. Calma, começa a ganejar ela. Eu tô me separando dessa velha, mas não querer mais, entendeu? Se por acaso, tivesse uma chance, nós podíamos, era um casamento, não era assim, entendeu? Ah, o senhor quer... Eu não tô escutando isso não, velho. Não é assim, a gente tá de uma hora pra outra, não. Falava, explicava, tudo, você é uma pessoa respeitosa, entendeu? Entendi, o senhor quer que o galo faça a frente, né? Eu tenho umas casinhas aqui, eu sei que a velha vai querer arrecado. Tudo desse jeito aqui, né? Tudo não, organizada, tem aqui, tem, tudo ajeitadinho, limpinha, porque desse eu jeito, ajeito, assim, né? Tudo eu ajeito, né, mané? Eu ajeito, né? Ia. Eu senti um cheiro de sangue tão grande numa hora dessa. O senhor está querendo becar minha mãe. Não. Eu vim com o maior carinho, com o maior respeito na sua casa. Não. Trouxe um presente pro senhor do seu aniversário. Você o senhor é dizendo que precisa amigar da minha mãe. Isso aí, isso é safadeza. Não, isso não é amigação, não. Isso não é coisa disso. Galo, não era amigação, não. Era casamento. Coragem, vai ter essa aí, outra não tem, não. Não, mas é verdade. Ela é bacana. Ela tá com o senhor ali bacana, tá com o senhor. Você tem irmã solteira, Galo? Tem. Tem solteira? Tem uma. Professora do estado. É mesmo? Professora do município, diretora do colégio. Rapaz, como é o nome dela, meu Isabel filho? Maria da Silva. Isabel. Doidinha pra casar, senhor. É mesmo? Tá. Não, é pra casamento daqui mesmo, caso. Ela com ela daqui mesmo, já vou casar. O negócio tá rindo aí, Pitoca não sobe mais, não. Tá rindo, cara. Sabe, mano. Galé, você tem que galar. Falou. O ovo é grande, pô. Tem ovo da porra. Não sabe de porra nenhuma, filho de rapariga. Não sabe do meu gato, do meu cunhão. Eu prometo que sobre o assunto da sua mãe eu não vou falar nunca mais, viu? Agora sobre Isabel. Aí é outra coisa. Ah. Né, meu amigo? Isabel é uma pessoa maravilhosa. Aí você. Aí me bota aí nesse produto. Ai, e a gente produto aí pra mim. Há uns 4 dias já que o senhor tá suado daquele jeito. 4 dias? 4 dias, galo. Vim por aqui que eu vou ver a tua. Olha, galo, é o seguinte. Ô, galo. Tomei uma pra lá. Quer água? Tomei uma lá pra... Não quero. Eu fico com o olho cheio de lágrimas vendo vocês dois juntos assim. Abraça essa. Aqui eu gosto, né? Aqui eu gosto. Eu sei que é mesmo.
Eu gosto de verdade do senhor, gosto de verdade mesmo. Obrigado. O senhor é meio que um pai pra mim. Né? Oxe, eu tô tão alegre, velho. Eu tô muito alegre, velho. Tá vendo que isso era pra ter sido assim desde o início? É, e vai ser, vai continuar assim. Vou levar o senhor pra dar uma rola na minha cidade. Eita, coisa boa! Disse tudo. Cara, isso aqui, eu gostei tanto desse filme, né? Eu acho isso tão bonito, velho. Isso é mesmo com o filho meu agora. Eu acho isso tão bonito. Isso é alguém aí? Isso é, agora eu gostei demais dele, me deu. Tá. Ô, oh, meu filho, obrigado. Eu gostei demais desse cara, rapaz. Eu gostei muito dele. Eu gostei muito dele. Conciliou aí vocês. Muito feliz. Rapaz. Não, tem que ir. Rapaz. Não, rapaz. Rapaz, é bonito. Rapaz, eu fico com o olho cheio de lágrimas de novo. Vamos embora. Um abraço. Um abraço, isso é bonito demais, velho. Isso é um filho meu. Agora é um filho meu. Era pra estar assim, Um abraço também, meu amor. Eu vou ter que ajeitar tudinho. Mas é bom assim. Mas é bom assim.